Excelentíssimo senhor presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Gilmar Mendes, a quem toma a liberdade de cumprimentar todas as demais autoridades presentes, representantes de associações, de organizações não governamentais, que militam em um assunto tão caro para a sociedade brasileira, que é o direito à saúde. Gostaríamos também de enaltecer a iniciativa do Supremo Tribunal Federal em trazer a discussão a público, em dar oportunidade, voz, àqueles atores que atuam, quer no sistema de justiça, quer no sistema de saúde, debatendo essa questão que, repito, uma das mais relevantes, uma das mais caras para a sociedade brasileira. Também acompanhamos com muito entusiasmo a função jurisdicional determinante do Supremo Tribunal Federal em enfrentar temas dos mais polêmicos, em enfrentar questões das mais complexas da sociedade brasileira, não só aqui, o tema de hoje, que é o direito à saúde, a questão da saúde, mas também como diversas outras questões fundamentais. Na minha rápida abordagem, quero tecer considerações iniciais sobre o direito à saúde, sobre a universalização desse direito, mas também trazer um pouco da experiência de São Paulo, da experiência da Defensoria Pública ao enfrentar essa questão. Nós estamos, neste momento, vivendo um novo procedimento, uma busca de uma solução alternativa para este conflito, com um resultado, até este momento, bastante positivo, a ponto de, neste momento, estarmos também ampliando este serviço que hoje atinge a cidade de São Paulo, mas nós queremos alcançar todo o Estado. Eu, logo mais, tratarei com detalhamento essa experiência que nós estamos vivendo em São Paulo, já com um acúmulo de um número bastante expressivo de ações judiciais. Quero partir do pressuposto de que o orçamento brasileiro é um orçamento finito. Esta é uma realidade da qual nós não podemos dissociar. E ainda assim, acreditamos e observamos aqui pelas falas iniciais de que na área de saúde o orçamento tem sofrido reduções. Numa área tão estratégica, na medida em que o direito à saúde é indissociável do direito à vida. E cabe ao Estado brasileiro, cabe aos órgãos que atuam no sistema brasileiro, em última instância, a razão de ser de todos esses órgãos, que é a defesa da vida, que é a defesa da pessoa, que é a defesa da pessoa humana, a luta pela efetivação dos direitos fundamentais, e dentre eles, efetivamente, os direitos sociais e o direito à saúde que se destaca. Com isso, a Constituição de 88, sem dúvida, trouxe um grande marco na vida democrática brasileira ao estabelecer a universalização do direito à saúde, o direito à saúde como um direito fundamental, e não só a Constituição, mas também diversos tratados internacionais, e aqui cabe registro o Pacto Internacional pelos Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, e tantos outros tratados e convenções internacionais que o Brasil vem subscrevendo, demonstrando a sua vocação para um Estado democrático e para um Estado em que busca cada vez mais firmar e dar concretude aos direitos fundamentais. E neste campo nós gostaríamos muito de trazer desse olhar da Defensoria Pública, em que atua fundamentalmente, estrategicamente em prol daqueles que mais precisam, daqueles que ocupam as estatísticas de exclusão social deste país. Num país com uma estratificação social tão consolidada e tão densa, a ponto de que, ao nascer em uma área pobre deste país, a pessoa já está condenada a viver um período de vida muito menor do que áreas ricas. Há uma pesquisa muito conhecida da Fundação João Pinheiro, em que indica, pegando dois bairros da cidade do Rio de Janeiro, em que no bairro de Acari, onde a renda mensal, com dados de 2003, era da ordem de R$ 378, com uma expectativa de vida de 60 anos. Ao passo que na Gávea, em que a renda mensal alcança quase R$ 4.000 ao mês, com uma expectativa de vida de 75 anos. Ou seja, a renda absolutamente associada com a qualidade de vida, com o que não é nenhuma novidade para nós, evidentemente, mas absolutamente associada com a expectativa de vida, o que torna a questão do direito à vida e do direito à saúde algo extremamente dramático. E ainda é mais dramático quando se sabe, no campo da saúde, que com a evolução da ciência, com a evolução da tecnologia, para a nossa felicidade, muitas das patologias hoje são passíveis de um enfrentamento digno no que toca ao tratamento e no que toca à medicação. Da mesma forma que temos muito a comemorar no que se refere à evolução da ciência, a questão ainda se torna mais dramática ao saber, ao alguém se deparar com uma patologia grave, ou ainda que não se trate de uma patologia grave, algo comum no campo da saúde brasileira, a simples diabetes, comum no que diz respeito ao volume de estatísticas, ao volume de casos, e as pessoas se depararem que a sua limitada capacidade financeira a impedirá de receber um tratamento, a impedirá de receber a medicação correta. É neste momento que o Estado cumpre o seu papel determinante, de atuar em defesa da vida, de oferecer a medicação, de oferecer o tratamento digno. E, lamentavelmente, quer por uma questão de falta de planejamento, em muitos casos, quer por uma política, mais das vezes equivocada, no que toca à distribuição do orçamento local em relação aos entes federados, faltam recursos para uma área tão vital, tão decisiva para a vida de qualquer brasileiro ou de qualquer brasileira. O olhar que a Defensoria traz é o olhar dessa pessoa carente, mas em absoluto, sem deslegitimar, muito pelo contrário, reforçando a universalização da prestação desse serviço, que é um dever do Estado e é um direito que cabe a todos indistintamente, como aqui já foi tão ressaltado, independentemente da questão social. Mas nós insistimos nessa questão social focada àqueles que, como apontei, ocupam as grandes estatísticas da exclusão social deste país, porque ali estão pessoas que, no mais das vezes, até mesmo pela falta de cultura, têm dificuldade em buscar qual é o local adequado para a dispensação de medicamentos que constam da lista, que constam das listas oficiais. E mesmo quando chegam aos locais onde, em tese, há dispensação, por falta de planejamento, esses medicamentos não estão à disposição naquele momento e são, muitas vezes, medicamentos vitais para a sobrevida, para a recuperação, para a cura de uma patologia ou para o acompanhamento desta patologia. Eu quero lembrar que essa questão, quer de medicamentos da lista, quer de medicamentos excepcionais, esta é a experiência que nós queríamos trazer para o debate e trazer para esta audiência pública. Em São Paulo, há cerca de um ano, nós iniciamos este trabalho justamente em abril de 2008, numa parceria com a Secretaria de Estado da Saúde, e aqui quero enaltecer o empenho da Secretaria de Saúde do Estado em buscar conjuntamente esta solução. Nós temos hoje realizado uma solução administrativa para a dispensa de medicamentos, insisto, quer das listas oficiais, quer também os chamados medicamentos excepcionais. E de que forma esse procedimento ocorre? As pessoas que procuram a Defensoria Pública, e volto a insistir que este trabalho hoje alcança, por hora, exclusivamente a cidade de São Paulo, as pessoas que procuram a Defensoria Pública são encaminhadas a um atendimento por técnicos da Secretaria de Saúde que se localizam fisicamente dentro do próprio prédio da Defensoria Pública em razão deste convênio firmado. Esses atendimentos com os técnicos ocorrem às terças e quintas. Não há fila para este atendimento. As pessoas que hoje, na quarta-feira pela manhã, procuraram a Defensoria Pública de São Paulo, elas já poderão, a partir de amanhã, quinta-feira, submeter a este primeiro atendimento administrativo. Neste momento, se tratar de um medicamento da lista oficial, que porventura não teve acesso em razão das dificuldades de logística na distribuição, este paciente já receberá a indicação precisa de qual é o local onde aquele medicamento está à disposição para a retirada. E ele é imediatamente encaminhado, sem qualquer burocracia, para esta retirada. Em relação aos medicamentos tidos como excepcionais, é inaugurado um procedimento administrativo no âmbito da própria secretaria. O paciente será submetido a uma análise, será submetido a uma avaliação de um médico da secretaria. É confirmado o diagnóstico através da exibição dos próprios exames. É confirmado a patologia, o diagnóstico e a combinação com a medicação prescrita. E esta medicação, estando inscrita na Anvisa, tratando-se de uma medicação oficial, esta medicação ela é entregue ao paciente num período médio de 30 a 40 dias. Os casos excepcionais, diante da gravidade da patologia, são tratados também de forma excepcional, com um prazo bastante exíguo. Esta experiência produziu um resultado bastante positivo, que tem entusiasmado a todos nós. Nós tínhamos uma média, nós temos na Defensoria Pública de São Paulo uma unidade específica em mover ações contra a fazenda pública, municipal ou estadual, e na área de medicamentos, nosso volume era de aproximadamente 150, 180 ações mês, exclusivamente na cidade de São Paulo. Hoje, este número é de aproximadamente 15 a 18 ações. Ou seja, nós produzimos, num esforço conjunto, quer do Poder Executivo, por meio da Secretaria de Saúde, quer pela Defensoria Pública, quer também pela participação de diversos parceiros, reduzir em cerca de 90% a judicialização das ações referentes ao fornecimento de medicamentos. Isso, fundamentalmente, conseguindo atender ao paciente, que é a razão de ser da Defensoria Pública, que é a razão de ser, como eu já insisti, do próprio Estado. Ou seja, o paciente foi atendido, recebeu um tratamento digno. O fundamento do Estado brasileiro, que é atender à dignidade da pessoa humana, foi alcançado. Esta experiência da capital está sendo, neste momento, a partir do mês de maio, estendida a toda a grande São Paulo, onde há um grande bolsão de pobreza, evidentemente, onde há também um grande volume de ações. A logística, que é algo que também nos sensibilizou para permitir este convênio, indica agora, no atendimento na Grande São Paulo, que ocorre em um único local para facilitar as compras, para facilitar a dispensação, mas o fato é que o Estado assume o seu papel determinante no fornecimento de medicamentos, no respeito ao direito do paciente, em tema em que, para todos nós, a questão é bastante cara e bastante importante. Nós não diminuímos a importância da judicialização, ela pode ser decisiva. Nós continuamos entrando com as ações, porque ainda há conflitos nos interesses defendidos pela Secretaria e nos interesses do paciente, o que é natural e o que é saudável numa democracia. Os conflitos existem e quem dá a palavra, em última instância, é o Poder Judiciário, e as questões que não são resolvidas pela via administrativa são levadas ao Judiciário. Então, nós não queremos, com a busca de uma solução alternativa, diminuir a importância da judicialização. Mas nós somos, na Defensoria Pública Paulista, e tenho certeza que esta é uma realidade das Defensorias Públicas brasileiras. Nós queremos buscar soluções alternativas de conflito, por uma série de motivos, e sem isso diminuir a prestação da justiça neste país. Então, aqueles pacientes que não alcançaram a solução administrativa, que não buscaram a solução visada, eles voltam à Defensoria Pública e, de acordo com a avaliação do caso, se mostrando o pedido juridicamente possível, a ação é ajuizada, mas, como apontei, num volume infinitamente menor. Para encerrar, senhor presidente, nós também deixaremos uma contribuição ao Supremo Tribunal Federal com a recente publicação, a primeira publicação de nossa revista da Escola da Defensoria Pública, a Defensoria Pública de São Paulo, que é uma entidade constituída agora no mês de maio, vai se completar há 3 anos, uma entidade muito recente. Ela acaba de publicar, por meio da sua escola, a sua primeira revista. E o tema é justamente o direito à saúde, com 2 volumes, uma obra que foi organizada pelo professor, jurista conhecido, professor Ingo Salet, e nós já estamos fazendo a distribuição nos gabinetes dos ministros do Supremo Tribunal Federal e estamos trabalhando para que esta obra, em poucos dias, já esteja à disposição em nosso portal para domínio de todos. Muito obrigado. Ouviremos agora o presidente da Associação Nacional do Ministério Público de Defesa da Saúde, Ampasa, Dr. Jairo Bisol, promotor de Justiça do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios. Excelentíssimo ministro-presidente do Supremo Tribunal Federal, doutor professor Gilmar Ferreira Mendes, na pessoa de quem cumprimentamos todas as autoridades aqui presentes, senhoras e senhores. Compreender ideias que não compartilhamos, ministro-presidente, que não defendemos, é pressuposto para o exercício de toda a atividade deliberativa, com a elegância, com a transparência intelectual, como bem apontou o nosso ministro Adib Jatene. Seja a atividade deliberativa judicante, seja ela democrática. Ora, mas é impossível defender ideias que não compreendemos. É com esse aforisma que eu parto para dizer o quão gratificante é testemunhar nessa audiência pública, senhor presidente, que a complexa estrutura conceitual em que está concebido o SUS e que constitui o núcleo de racionalidade do sistema de saúde está sendo apropriada pelos juristas. Mais gratificante ainda é que esse complexo de princípios e diretrizes estruturantes do sistema público de saúde, capaz de fomentar a inclusão e a cidadania, está sendo objeto de uma ampla e sólida defesa, de uma defesa convergente por todos os que aqui se manifestaram. Não menos gratificante ainda é testemunhar que participam dessa convergência, dentre outros setores, os mais diversos atores da cena judicial. Refiro-me à magistratura, à Defensoria Pública, à Advocacia da União, à Ordem dos Advogados do Brasil, às Procuradorias de Estado e Municípios, ao Ministério Público, aos grandes doutrinadores, representantes das academias de direito. Nos eixos principais que constituem o Sistema Único de Saúde, o SUS, não houve divergência substancial. Apenas algumas divergências de foco, a maior parte decorrente da natureza dispar das funções que esses diversos atores exercem no plano jurídico-processual. A discussão do direito sanitário, estamos testemunhando nessa audiência, está sendo universalizada. E isso fica evidente no momento em que a Suprema Corte, com inequívoco senso de oportunidade, convoca a presente audiência. Diante dessas observações, senhor presidente, a Ampasa, Associação Nacional do Ministério Público de Defesa da Saúde, não poderia se furtar de parabenizar Vossa Excelência por essa iniciativa histórica, que no seu desenrolar está se consolidando num marco importante na luta em defesa do Sistema Único de Saúde. Mas é importante parabenizar também, e em nome de toda a nação, estes grandes sanitaristas que conceberam tal arcabouço conceitual nos desdobramentos históricos de um movimento profundamente social e participativo, o movimento da reforma sanitária, e presentearam o país com essa generosa política inclusiva de saúde e de cidadania. E assim o fizeram no tecido da palavra democraticamente compartilhada, do respeito à diferença, da vocação ética e do compromisso profundo com a nossa condição humana, que é fundamento último de toda e qualquer política vocacionada para o justo, para tudo aquilo que possamos chamar de justiça. E saúdo a todos esses grandes brasileiros nas pessoas de Nelson Rodrigues dos Santos, esse brilhante pensador, incansável lutador, uma referência para todos aqueles que defendem o Sistema Único de Saúde, e de Sérgio Arouca, um ícone do sanitarismo nacional que já não se encontra entre nós. Senhor presidente, são fundamentais eventos como esse, onde o Estado brasileiro, o Poder Judiciário, através do seu Poder Judiciário, sua Suprema Corte, se abre para ouvir a sociedade e ouvir dela o projeto de saúde que foi consolidado na 8ª Conferência Nacional, objeto de emenda popular com milhares de assinaturas e positivado normativamente no texto constitucional e posteriormente desdobrado em importante legislação infraconstitucional, dentre as quais cito as leis orgânicas da saúde, 8080-90, 8142-90. Digo isso para que não percamos de vista uma verdade fundamental. O SUS é criação permanente da cidadania brasileira, com forte participação da sociedade civil organizada. Quando o STF indaga a sociedade sobre o SUS, abrindo um novo e importante capítulo nessa luta histórica, centenas de organizações sociais, todas profundamente representativas e com importante trajetória nessa luta, se apresenta à Suprema Corte junto com os atores de diversos órgãos governamentais comprometidos com o SUS e com a sua história, para dizer qual é o SUS que concebemos, qual o SUS que queremos, que rumos devemos escolher para conduzir o SUS para um futuro mais inclusor, mais fomentador de cidadania e mais realizador de saúde pública. Sobretudo, testemunhamos nas falas até que pronunciadas nesse ato público, desde o primeiro dia, uma premissa que irá nortear a nossa intervenção, senhor presidente, e que a essa altura da audiência convocada por Vossa Excelência já não pode mais ser legitimamente afastada do centro de nossas reflexões. Os problemas cruciais do Sistema Único de Saúde, inclusive os que impactam sobre a universalidade do sistema, tema que nos coube tratar, não são de ordem gerencial, não são redutíveis aos temas da assistência farmacêutica e da alta complexidade. São de ordem estrutural. Cito alguns já tratados dessa audiência que elenco, porque estou aqui falando no terceiro dia de seu desenvolvimento. Temas tratados. Primeiro, o SUS é, desde a origem, conscientemente subfinanciado pelo poder público e assim mantido por sucessivas decisões políticas de governo. Como se fazer um sistema abrangente universal de saúde com parcos 230, 240 dólares per capita ano? O SUS, em segundo lugar, está sendo construído em cima de um modelo de ofertas oriundas do complexo industrial, de grupos corporativos e dos planos privados de saúde e não das demandas da população. De modo que, antes de referenciar-se num pacto do Estado com a sociedade, evidencia uma subordinação das decisões políticas fundamentais aos interesses de setores produtivos privados e corporativos na área da saúde. Terceiro, o SUS está sendo construído com ênfase numa lógica assistencialista, subvertendo suas diretrizes e princípios constitucionais, especialmente o da integralidade. Quarto, por falta de investimento em controle, o SUS está sendo alvo, em muitos setores, de fraudes e desvios de recursos públicos decorrentes do apagamento deliberado da linha limítrofe entre o interesse público e o interesse privado, induzindo uma relação promíscua entre ambos. É a falta de transparência que atinge o sistema. Quinto, a indústria das portarias promovendo um verdadeiro cipoal de atos normativos, dando a falsa impressão que normas administrativas, substituindo a própria realidade, caracterizam por si a efetividade de políticas públicas. E, de outro lado, acaba suprimindo a atuação legítima e inafastável do poder legislativo. Sexto, a parte pública do sistema está sendo ameaçada por um desmanche racional e deliberado, pela precarização radical das relações de trabalho, das carreiras públicas, pela supressão progressiva dos concursos públicos, pela dupla militância, onde representantes do interesse privado são agraciados, em algumas gestões, com funções diretivas e gerenciais, e acabo trabalhando pela inviabilidade e pela destruição do sistema. Como pode um gerente, um diretor de um subsistema ou de alguma especialidade médica, trabalhar no turno da manhã no SUS, realizando a saúde pública, e à tarde na sua empresa privada, que depende para a sua sobrevivência de lucro? Ora, depende do não funcionamento do SUS. Sétimo ponto que eu elenco dentro, já tratados, já levantados nessa audiência, que demonstram que não se trata de questões pontuais, mas sim de questões estruturais que devem ser atacadas em defesa do Sistema Único de Saúde. A gestão do sistema está sendo objeto de privatizações e terceirizações frontalmente ofensivas à Constituição Federal, atropelando, inclusive, o domínio estatal dos atos de gestão de políticas públicas. Grifo esse argumento da privatização ao final dessa lista exemplificativa para demonstrar dois aspectos que considero absolutamente relevantes. Primeiro, a tensão entre o interesse público e privado manifesta na luta diuturna e incansável para se consolidar uma política pública de inclusão social num mundo regido, comandado pelo mercado. Me parece esse o maior desafio do Sistema Único de Saúde. Segundo, a privatização e a terceirização do sistema, ameaças permanentes nas diferentes esferas de governo, é a expressão máxima da concretização de um SUS cada vez mais distante de sua base normativa, cada vez menos capaz de efetivar seus princípios e diretrizes fundantes, dentre eles o princípio da universalidade. Em outras palavras, senhor presidente, insinua-se um profundo abismo entre o SUS desenhado no plano normativo, no mundo dever ser, e o SUS que vem sendo construído ano após ano nas políticas dos governos que se sucederam à promulgação da Constituição de 88, a chamada Constituição Cidadão. Correta essa premissa, o arcabouço normativo que compõe o SUS, que está positivado no texto constitucional, vem sendo violado com intensidade diuturna, fato que aponta por um importante desafio, uma importante tarefa desta Corte Constitucional. Ora, mas quais são os impactos da privatização e da terceirização sobre o princípio retorno da universalidade do sistema? Tema que temos que tratar. Para responder essa questão é preciso, antes de mais nada, contrapor duas ideias. De um lado, um sistema público, racional, inclusor de saúde, fundado na dignidade da pessoa humana. De outro, um sistema estatal de saúde inspirado cada vez mais no modelo de compras e contratações no mercado de bens e serviços de saúde privada e exclusor, fundado na irracionalidade imposta pela lógica do lucro. A universalidade do SUS implica irrestrito acesso de todos os cidadãos a um sistema público, racional e inclusor de saúde. Ela não pode ser confundida com a mera inserção ou permanência de algum segmento da população no mercado irracional e exclusor de consumos de bens e serviços de saúde. O Estado não é nem pode ser confundido com o hiperprestador privado de saúde. Nem o SUS pode ser confundido com um megaplano de saúde para pobres, ou traduzido, na maior medida, na maior medicina de grupo que a civilização ocidental já ousou produzir. A lógica do sanitário é pública e não privada. A saúde não é nem poderá ser tratada como uma mercadoria. E isto muito menos pelo próprio Estado brasileiro. O titular do direito à saúde é um cidadão e não um consumidor. O Ministério Público e o Poder Judiciário devem contribuir no exercício de suas funções para construir uma cidadania sanitária e não um consumismo no mercado emergente, ávido por lucros tão mais fáceis e certos quanto maior a promiscuidade entre o público e o privado. Em outras palavras, quando se fala em universalidade, senhor presidente, fala-se em universalidade da cidadania e não em universalidade do consumo. Fala-se em universalidade da saúde e não em universalidade da mercadoria. Há uma dura constatação que não pode ser evitada, cuja desconsideração no horizonte das reflexões dessa audiência pode comprometer significativamente o seu alcance, a possibilidade de contribuição para o SUS, essa política fantástica da inclusão social. É o fato que nós, juristas, aprendemos desde os primeiros anos dos bancos escolares que duas ordens não podem coexistir no mesmo lugar e no mesmo tempo. Uma é desordem em relação à outra. Pois o SUS, enquanto sistema público, racional e inclusor de saúde, fundado na dignidade da pessoa humana, é uma desordem em relação ao sistema de saúde terceirizado, privado e exclusor, fundado na irracionalidade do mercado de bens e serviços de saúde, ainda que de forma simulada, como testemunhamos nos hospitais terceirizados, sem emergência médica, que vivem de um sistema de referenciamento dos procedimentos mais lucrativos, com duas portas de entrada que promove uma vergonhosa e corrupta discriminação, só para citar um exemplo que tanto se multiplica na realidade atual. E por que um sistema tem que ser necessariamente público? Por vários motivos. Primeiro, porque somente um sistema público universal pode enfrentar o desafio de efetivar, em benefício de toda a população, as determinantes e condicionantes da saúde preconizadas no artigo 2º, parágrafo 3º da Lei 8080, alimentação, moradia, saneamento básico, meio ambiente, etc. E fazer isso com políticas sociais, públicas e econômicas, como preconizado pela Carta Magna no seu artigo 196. Segundo, porque um sistema público faz saúde pública, segundo estratégias epidemiológicas, ou seja, definidas pelas necessidades da população e não pela necessidade do mercado, pela necessidade de perseguir lucro. Terceiro, porque assume o dever de fazer saúde pública ali onde não há qualquer perspectiva viável de retorno financeiro. E quarto, porque a efetividade do sistema depende da atividade regulatória, inviável num modelo centrado na lógica do lucro e na relação promíscua entre o interesse público e o privado. Do ponto de vista de sua base jurídico-legal, parece-nos que o sistema está bem desenhado, carecendo, no entanto, de algumas atividades, de algumas ações legislativas urgentes, especialmente a regulamentação da Emenda Constitucional 29, para minimizar o impacto do subfinanciamento e a elaboração de uma lei de responsabilidade sanitária para garantir a melhor aplicação e mais transparente aplicação dos recursos públicos. Mas também há problemas do SUS com sua base normativa, que começam ali onde termina a atividade legislativa. Refiro-me a um grave fenômeno subproduto da deslegalização do direito, que é o fenômeno das portarias que inovam em juridicidade. Então, preceitos normativos não mais oriundos do exercício da competência legislativa, mas sim da competência administrativa. Esse fenômeno, alcunhado por alguns de portariofilia, tende a confundir a realização da política pública com a elaboração de atos normativos. As pactuações da saúde não eximem os gestores do dever de, nos limites das possibilidades instrumentais dos governos que participam, isso é óbvio, garantir efetividade e qualidade imediatas às políticas públicas. Se assim não fosse, poderiam traduzir-se instrumentos de retardamento da implantação dessas políticas que compõem, em última análise, o próprio sistema. Portanto, tirante a inflação normativa do poder regulador da administração pública e a pressão política sobre o Congresso para não regulamentar a Emenda Constitucional 29, o sistema de saúde dispõe de uma excelente base normativa, tanto no plano constitucional como infraconstitucional. A terceira ordem de problemas normativos, objeto dessa audiência pública, situa-se no plano jurisdicional. A natureza do direito à saúde é coletiva. A tutela que hoje vem sendo assegurada, infelizmente, é apenas a individual. Talvez fosse importante fazer um levantamento de todas as ações civis públicas, e já vou encaminhando o encerramento, interpostas pelo Ministério Público, onde se busca a tutela do direito à saúde na sua dimensão coletiva, tendo por objeto fatores estruturantes do sistema único de saúde, tal como a devolução dos recursos, por exemplo, desviados do Fundo de Saúde para a ponte, construção da terceira ponte em Brasília, a ponte dos remédios, privatizações e terceirizações, nas mais diversas unidades da federação, ofendendo as diretrizes e os princípios do sistema. Essas ações recebem quase que invariavelmente, senhor presidente, tutela cautelar posteriormente derrubada em decisão monocrática pelas cortes recursais. Esta é a realidade do Brasil. Tal levantamento das ações civis públicas possivelmente nos conduzirá à seguinte constatação. De um lado, a imensa maioria das ações civis públicas manejada pelos promotores e pelos procuradores de justiça recebe liminar em primeira instância. De outro, essas mesmas ações perdem a tutela cautelar em segunda instância, em grau recursal, estendendo-se, então, o contraditório por anos, muitas vezes conduzindo à perda do objeto da ação ou o próprio sentido instrumental de provê-lo. Senhor presidente, é de se perguntar por quê, por qual motivo, qual fundamento, qual explicação desse fenômeno. Afinal, esse tipo de tutela do direito coletivamente considerado é justamente a tutela estruturante do sistema. A tutela individualizada, por sua vez, carrega um potencial desestruturante. De toda sorte, que fique bem claro, o Ministério Público, que atua na defesa da saúde, a Ampasa, considera indispensável e inafastável a tutela individual dos direitos, e inaceitável também qualquer ofensa às prerrogativas da magistratura, pois reside aí um dos fundamentos últimos da democracia. Encaminhando a conclusão, senhor presidente, é impossível, a nosso ver, fazer prevalecer a efetividade do direito à saúde coletivamente considerado com a supressão do direito individual e das competências jurisdicionais que lhe dão garantia. Para encerrar, fazendo alguma inflexão propositiva, saliento que a Ampasa nasce no seio da luta e do processo de construção do SUS, e ela vem participando e articulando uma articulação mais ampla que denominamos Rede de Direito Sanitário, onde se busca exatamente aprofundar o estudo sobre a saúde como direito da cidadania e se busca também a mobilização em torno da defesa do SUS. Mas eu ousaria encerrar minhas palavras propondo a esse egrégio tribunal que inaugure, a partir desse debate, que a própria Corte tomou a iniciativa, né, de busca da efetivação do direito à saúde, um movimento de aproximação, senhor presidente, dos diversos poderes. Porque essas questões estruturais do sistema, e mesmo a questão relativa ao foco maior, que é da assistência farmacêutica e da alta complexidade, da judicialização desses setores, essas questões não vão ser resolvidas num único poder. É preciso abrir um diálogo mais amplo, mais intenso entre o Executivo, o Legislativo e o Judiciário. É preciso que se aproxime esse diálogo setores como o Ministério da Saúde, Conselho Nacional de Saúde, CONAS, CONAZENS, setores da educação, enfim, e se busque também urgentemente a regulamentação da Emenda Constitucional 29, aportando mais recursos para o sistema, sem o qual não é possível se garantir um sistema universal da saúde. Muito obrigado. Ouviremos agora o doutor Paulo Ziulkoski, presidente da Confederação Nacional dos Municípios. Muito bom dia, senhoras e senhores. A nossa saudação inicial ao excelentíssimo senhor ministro Gilmar Mendes, presidente do Supremo Tribunal. O saudamos os demais companheiros de apresentação e autoridades aqui presentes. Nós vamos trazer um pouco, nesse breve espaço que nos é concedido, um pouco do outro lado do SUS também, que é a parte da prevenção, que é feita mais pelos municípios. E queremos agradecer e registrar esse importante espaço que é aberto para que os municípios também possam ser ouvidos, já que somos os primos pobres da federação e da implantação do próprio SUS no Brasil. Então, nós vamos fazer na forma de transparência, e vou procurar ser rápido, porque são tantos os assuntos, né, para observar o tempo que nos é concedido. Então, iniciaríamos imediatamente, são questões que todos conhecem, apenas deixar aqui registrado o que diz a nossa Constituição, o direito da prestação material do Estado. Pode passando. Judicialização da saúde, nós fizemos algumas pesquisas iniciais agora, em função desse debate, onde nós podemos ver isso que está transcrito aqui nessa transparência, né? Nos pequenos municípios que analisamos inicialmente, o que se gastou em 202 municípios e quanto foi só em remédio, né, medicamentos, que não é competência municipal, que é uma definição. Podemos passar? Ainda quanto à judicialização, o excesso de demandas judiciais na área da saúde decorre de um desconhecimento técnico, a nosso ver, a respeito das competências do município e também pela proximidade desse para com a população. Aí vem a divisão de competências, né, onde nós podemos ver que a atenção básica, a competência municipal, considerada como o cerne do SUS, é a porta principal de acesso à população à ação do serviço de saúde pública. Como o Programa de Saúde da Família, agentes comunitários, farmácia básica, imunização, vigilância. Se viu falar muito aqui até agora na média e alta complexidade. Essa parte aqui que entendemos fundamental, pouco abordada nesse evento. Eu acho que isso é importante deixar aqui registrado. Já a média e alta complexidade, é isso que nós falamos. Eu vou ser mais rápido, pode passar. Eu estou querendo colocar mais a parte do financiamento, porque isso para nós é muito, muito importante. Divisão de competências, nós temos 5.563 municípios, que tem atenção básica 3.930, 70,6%. Média e alta complexidade, 1.633, 29%, aderir ao pacto até agora, 2.850%. Portanto, 70,6% dos municípios brasileiros são responsáveis apenas por ações de serviço de atenção básica, 29% por média e alta complexidade. Pode passando. Aí se estabelece todo um conflito nessa área de financiamento, que é o direito fundamental à saúde, as normas complexas, como aqui já foi colocada por todos que me antecederam, né? Judicialização, que começa e está sendo discutida agora, competência dos entes. E aí gera todo esse conflito federativo que não é abordado na nossa avaliação da forma que deveria ser. Podemos indo. A Carta Constitucional Brasileira, né, define claramente, né, que os municípios são autônomos de acordo com a Constituição. Pode passar. Cenários de conflito. Conflito de competência. A federação possui uma série de conflitos entre os governos da União, Estado e municípios. O artigo 23, me permite usar uma expressão forte, para nós é vergonhoso, 20 anos depois, saber que esse artigo que está lá na Constituição determina que lei complementar regulará o regime comum de competência. Até hoje não existe sequer o início dessa discussão. Por quê? Porque quem detém o dinheiro no Brasil não tem interesse da arrecadação nacional em discutir essa questão do pacto. O pacto é a questão principal. Eu tenho ouvido na imprensa que a reforma tributária é a mãe das reformas, que a reforma política é a tia das reformas, mas eu quero dizer que a reforma da federação, do pacto federativo, é a avó, bisavó, tataravó das reformas. Sem que haja reforma efetiva, o pacto federativo definido e cumprido a legislação, não adianta falar em nenhuma outra solução para o nosso país. E isso, lamentavelmente, é escamoteado. Quando se quer colocar uma questão para baixo do tapete, fala-se em pacto federativo, que ninguém entende direito, eu também entendo um pouco só, mas ficamos tangenciando a verdade. Bom, podemos indo. Os números aqui, só para os senhores terem uma ideia, porque nós estamos tratando de financiamento. Vocês vejam o Brasil, né, desde 2002, o que que ocorre? Os municípios detêm 15,9% da receita disponível do Brasil. A carga tributária aumentou extraordinariamente, o ano passado foi 1,050 trilhões, 38% do PIB. Nós permanentemente estamos nessa situação. E aqui eu começo a falar também um pouco politicamente, porque não foi o presidente Collor, Itamar, Fernando Henrique ditadores, como não é o presidente Lula um ditador. Isso foi por omissão e por conivência da maioria do Congresso Nacional, que tem legislado desta forma, criando contribuições que não são partilhadas e mantendo cada vez mais a União apoderada da arrecadação nacional. Podemos indo? Divisão do bolo ainda. Aqui os senhores podem ver, está desdobrado, eu não quero perder tempo nessa parte aqui. Depois de todas as transferências, não só das disponíveis, mas também as transferências para os programas são vinculadas, nós ficamos com 19,5. Podemos passar? Recursos da União destinados à saúde deverão ser distribuídos entre o Estado e o Distrito Federal e os municípios, dos Estados com os municípios. A Emenda Constitucional 29 objetivou garantir recursos para a saúde, né? Estabeleceu percentuais mínimos de aplicação orçamentárias e aqui no momento, eu permito usar uma expressão forte também, houve um acovardamento do Congresso Nacional, porque teve, vamos dizer assim, a grandeza de dizer que o município tem que gastar 15%, os estados 12%, e a União, como é muito pobre, ficou para 2004, tem uma lei complementar dizendo qual a sua parte, porque ela detinha pouco recurso, no sentido figurado aqui colocando. Então, e lamentavelmente, o que estamos ocorrendo até agora? Não houve essa regulamentação. Podemos passar? Regulamentação da Emenda 29, aqui para os senhores terem uma ideia, em 2000, os municípios gastavam, a União gastava um percentual aqui de 21%, aliás, os municípios 21%, os estados 18,5% e a União 59%. Olha, depois de 5 anos depois só, a União caiu para 49% e nós pulamos de 21% para 27%, e os estados para 21% por 22%. Pode indo? Pode passar? A União não cumpre a Emenda 29, aqui nós passamos a falar o seguinte, se vê muito incumprimento da lei, e eu estou falando perante a alta corte da nação brasileira, né, que é o cumprimento de lei. Para os municípios é um tipo de atuação, para o Estado e a União é outra conduta. É outra conduta. Por quê? Porque esses números aqui mostram muito bem, houve um PIB novo no Brasil, todo mundo sabe. E o que diz a Emenda 29? De 2004 para cá, se não houvesse a regulamentação, que se aplicaria o valor do ano anterior com a correção nominal do PIB. Se houve um novo PIB, a União teria que obedecer o PIB. Não aplicou, não pagou, e o nosso sentido é esse, desviou esse valor da saúde. E não houve ninguém em tribunais, ninguém de conta, ninguém obrigando a União a cumprir isso que está lá na lei. Então houve descumprimento de lei. A lei tem que ser cumprida por todos igualmente, não só pelo pequeno. Podemos passar? Aqui o senhor olha os estados. Agora, isso são dados de 2007. Tem 7 ainda. Agora, se for pegar o FIMBRA, que é onde estão as contas do Brasil realmente lançadas, não é o que informam uma Secretaria de Estado ou os governos estaduais, vocês olham os senhores a discrepância. Aqui não aplicam a emenda constitucional. Então, quanto deixou de entrar de dinheiro aqui? Tem estados que não cumprem e dizem que não pode cumprir. Agora, um município que não cumpre, as contas são rejeitadas. Quando os governadores não cumprem, as contas são aprovadas. Isso é que se lamenta no Brasil. E os números estão aqui, eu não estou inventando esses números, são dados oficiais do Tesouro Nacional. Aqui no último ano agora, a grande 16 estados deixaram de cumprir. Né? Olha o prejuízo para o financiamento da saúde. Podemos passar? Os municípios, nós estamos, olha, 98% dos municípios estão gastando os 15%. Nós estamos cumprindo. Por quê? Porque lá na ponta nós somos muito mais fiscalizados. Os outros são muito poderosos. Nós somos os primo pobre, os pequenos. Então nós estamos gastando esse valor. Olha quanto nós gastamos. Mesmo tratando-se de unidades federadas que menos arrecadam, os municípios investem em saúde, em média, 30% a mais do mínimo determinado pela Emenda Constitucional. Portanto, o subfinanciamento da saúde tem que ser creditado à União e aos Estados, e não aos municípios. Tem que se fazer justiça. Os municípios estão cumprindo a sua parte, muito acima do determinado pela lei. Quem não cumpre é o Estado e a União. Os Estados. Podemos indo? Pode passar? Aqui em 2006, o mínimo era de 17 bilhões a parte dos municípios, somando toda a arrecadação municipal e aplicando 15%. Nós gastamos 23 bilhões. 2005 a 2006, somado, foram 10 bilhões que os municípios bancaram a mais. Os municípios estão sangrando, não tem mais como aplicar do seu orçamento de dinheiro. Os municípios têm ampliado a participação no financiamento do SUS, porém a distribuição da receita fiscal deixa o município menor, a parte menor do bolo. Podemos indo? Aqui é apenas para investimento em recursos da saúde, os senhores olham aqui um exemplo, por exemplo, de acordo com informações do FIMBRA, todo investimento realizado no setor de saúde, desde 2002 em média, a União contribuiu com 25%, olha esses dados, 25,5%, os municípios com 73%, já os estados, olha os estados com 0,7% em investimento em saúde. O total dos municípios, quanto investiram, 73 sendo o primo pobre da federação. É investimento com recursos próprios, não é transferido. Podemos indo? Podemos passar? Em consequência, é possível afirmar, a União e os Estados não cumprem a emenda. 98% dos municípios cumprem. Portanto, a regulamentação tornou-se uma luta desigual, porque interessa apenas aos municípios que esperam um efetivo aporte de recursos para poder melhorar a saúde no Brasil. Então, essa é a dura realidade. Não vota, o Congresso Nacional não vota, se submete muitos parlamentares ao longo dos anos, aquelas famosas emendas parlamentares, onde o dinheiro não votam a legislação, depois ocorre a operação sanguessuga, o judiciário com ações, né, e nós com esse Brasil vivendo desta forma. Por que não há seriedade nessa discussão? Por que a maioria do Congresso Nacional não cumpre o dever constitucional? Está lá no artigo 77 das disposições transitórias, né, que teria que haver essa lei complementar. Não é cumprida, não é cumprida pelos Estados, não é cumprida pela União. Né, os municípios estão cumprindo. Agora, que há má gestão em muitos municípios, eu vou admitir que há também, ninguém vai dizer que não. E gestor que não está cumprindo tem que ser penalizado. Pode indo? O subfinanciamento dos programas e ações são, eu não tenho mais tempo aqui, o tempo já está em quase 4 minutos, né? Os valores do incentivo, a legislação vigente estabelece que a responsabilidade é tripartite, podemos indo. O Programa de Saúde da Família tem 30 mil equipes no Brasil, a União remete para os municípios R$ 5.400 para um médico, um enfermeiro e um auxiliar de enfermagem, e nós gastamos de 23 a 43 mil reais por equipe. E é bom o Programa de Saúde da Família? É. Mas como é que nós vamos continuar colocando se nós precisamos só aqui, só aqui nós estamos gastando 8 bilhões e 400 a mais? Como é que nós vamos universalizar? Como é que nós vamos melhorar a mortalidade infantil e tudo mais? Se o dinheiro não chega, o financiamento não vem. Podemos indo? Aqui tem por região, a grande minoria das ações, da maioria das ações, estratégias de serviços, programas de saúde, dos seus incentivos financeiros calculados com base na população do município. Nem o Ministério da Saúde, nem o governo federal não cumpre, porque é outra realidade, é dinheiro desviado da saúde que não chega. Não cumpre, está aqui os valores. Podemos passar? Depreciação dos valores, vocês olham aqui por região, depreciação equivale a 27% do período. Cria um programa e depois não corrige o programa. E o município tem que ficar lá na ponta dando, porque ele criou, implantou o sistema. Como é que ele pode ter a solução? Eu não vejo ninguém discutir isso no Brasil. Eu vejo discutir mais a remédio, que interessa, talvez, os governos dos estados e a própria União. Eu acho que o Ministério Público deveria olhar mais essa questão também de aplicação para todos da lei. Porque quando se fala com o Ministério Público lá no município, dizem, eu estou fazendo a minha parte aqui. Aí quando chega para o outro, bom, isso não é comigo, é outra área do Ministério Público que tem que denunciar. Mas por que não se toma providência nisso? Né? Alguém tem que responder. Podemos passar? os avanços do SUS, a municipalização, o fortalecimento do comando único, né, a proximidade do gestor municipal com a comunidade, envolvimento da participação da atividade da sociedade. Então, isso são as questões que está se colocando. E veja bem, quando vincular o recurso para a saúde na emenda 29, né, não perguntaram para o município, ao Estado, de onde que eles iam tirar recurso para cumprir o limite mínimo. Agora, aqui em Brasília, o que eu acompanho no Congresso, os deputados discutindo? Vão buscar uma fonte, criar uma outra contribuição para financiar a parte da saúde, afinal ela é muito pobre, ela tem 60% da arrecadação nacional só. Então temos que criar outro tributo, né, para financiar a parte da União, senão não tem como criar. Ou então fazer como fizeram com a CPMF, que foi desviada. Quando foi criada, está aqui um dos autores da proposta, importante, só que substituíram. Era para ser agregado ao que tinha de investimento do orçamento público, mais a CPMF. Substituíram o que tinha do orçamento pela CPMF, uma vergonha nacional. O mesmo percentual do PIB, que era 1,8, continuou sendo 1,8, que a União aplicou em saúde. Então, essas coisas que está entravando muito o andamento desse importante programa que é o SUS. Por isso, nós estamos trazendo aqui, eu vou encerrar por causa do horário, né, algumas sugestões, desculpe a forma que estamos colocando aqui, é uma forma muito de quem vive no município mesmo. Né? E esperando que o Supremo apreciar essa proposta que foi aqui, que é a número 4, a súmula vinculante, que olhe com muito carinho essa questão do financiamento. Porque senão os municípios serão, mais uma vez, colocados como igualdade com a União e Estado, e como nós estamos lá na ponta, né, nós é que vamos responder por isso. O cidadão está lá e ninguém quer saber, ninguém conhece o governador, nem secretário de direito, nem ministro, nem presidente. Conhece o prefeito. Conhece o município, que é o gestor local. Precisamos sim qualificar a gestão nos municípios, tem muitos erros, melhorar. Agora, se não for atacada a parte do financiamento e a definição dessas questões, acredito que nós teremos um entrave muito grande. Por isso, queremos agradecer, ministro, essa oportunidade e se colocar à disposição para a sequência dos debates. Obrigado. Ouviremos agora a doutora Ana Beatriz Pinto de Almeida Vasconcelos, coordenadora-geral da Política de Alimentos e Nutrição do Departamento de Atenção Básica do Ministério da Saúde.